Como eu já disse aqui, areias passadas não movem ampulhetas. Você não quer que eu me sente na cadeira? Vídeo completo. Bom dia, pessoal! E hoje, em meu café reflexivo, teremos touraditas, margarinita e cafezito. Nham, nham! Sem crocância. Cafezito. Você não quer que eu me sente na cadeira? Hoje eu quero falar sobre coisas que não conseguimos controlar. O soluço é uma delas. O tempo, tanto o tempo meteorológico quanto o tempo mesmo. Afinal, o tempo não para, não para, não para. Como eu já disse aqui, areias passadas não movem ampulhetas. Porém, mesmo as coisas que não conseguimos controlar, podemos driblar. Ou seja, se você está com soluço, como eu mostrei para vocês que estava, você toma um copo d'água, prende a respiração por algum tempo, respira dentro de um saco. São várias técnicas para parar o soluço. Ou espera ele parar naturalmente, como eu esperei. Você não pode impedir a chuva, mas pode usar um guarda-chuva, uma capa de chuva. Eu confesso que eu não gosto de guarda-chuvas. E sempre que saio com ele, se para de chover, eu o esqueço, em qualquer lugar que eu esteja. Você não pode parar o tempo, mas pode aproveitá-lo da melhor forma possível, para não ter a sensação de tempo perdido. Você não pode controlar o comportamento de outras pessoas, mas pode sim controlar a sua reação a ele, filtrando tudo de cruel que lhe destinam. Algumas vezes não conseguimos controlar a bola de neve que viraram os problemas em nossa vida. Porém, podemos pensar no que fazer de agora em diante para minimizar essa avalanche que está nos soterrando. Ou seja, por mais que nos sintamos impotentes diante de uma situação que não podemos controlar, sempre há um modo de minimizar o impacto em nossa vida. Tamo junto!